E olha só, vamos mudar a árvore da minha amiga, né? Gostou, amiga? Obrigada. Nada. Vamos nomar, né? Vamos nomar, eu amo árvore, eu amo Natal. Ela é a maior. Nada, ela é ela. Ela é ela, e ainda que falei dela... Tá sacabando, eu vou ser no ela. Ficou linda, amiga. Bom Natal, boas festas. E a gente vive a realidade assim, o outro ano sabe. É sobre, é que vai. Não é não? Eita, uma boa farinha, uma boa farofa, um bolo de lagosta, né? Eita, ela come. É bolso, ela é ela, tu tá vendo, Tri? Carreira, ela é ela, ela é ela. Eita, uma babu, minha filha, botou uma boa bota. Isso é ela cuidando da roça, viu? Babi! Como não, má? Mil motivos pra te amar, Cristina. Como não amar os pets? Como não amar? Billy, Bilinho, Bilão. Ó, Billy aqui, gente. Os cachorros da Ney. Já sinto. Olha pra cá, Jacitão. Como é? Tira dois carotos. Uma pipoquinha? Dois carotos. Só dois, é? Obrigada. Eu amei. Há uma estrada de pedra que passa na fazenda. Pare o seu coração. Eita, como não mais deixa de dar uma lasanha? E como não mais deixa de quem faz? Né, amor? Hã? Tô vindo pra comer. Não, não é assim não, viu, Kayla? Não, tá bom, não precisa assim. Muito não, só um pedacinho. Então, aqui é um pedacinho. Não, não é assim não, viu, Kayla? Não é assim não. Vamos falar de Daniel, cara? E...